Diguinho, bom dia, estou ouvindo aí, toca Thiago e Fernando, sucesso, a Larissa de Cotia. Ah, não posso, viu? Só você tem que ver com a direção, viu? Eu não posso tocar música dessas duplas assim que não toca aqui não, viu? É, isso aqui só com a direção, tá? Senão vão ficar achando que eu fosse jabá, né, Pedro? Aí não, pra mim não é bom, né? É verdade, fica complicado, né? Você não é jabazeiro, né, Diguinho? Tá vivo aí ainda? Ai, não tô bem. Me assopra, por favor. Ah, pelo amor de Deus, Diguinho. Não sopra fazer... minha moleira, vai, meu. Não me faça fazer isso, né, meu? Vem aqui e sopra, por favor. Não, cara, não vou sopra fazer minha isso. Moleira. Sopra aqui. Diguinho, para ser nojento. Nossa, vou... é moleira, cabeça aqui, Pedro. Não, sopra aqui. Não, não vou fazer isso, cara. Pedro, é só uma simbologia que vai me fazer bem, só isso. Vai. Mas... sopra, sopra aí, vai, vem aqui perto. Tá bom, vai, tá bom, tá bom. Vai, vai. Sopra, ai, vai, tá vai. Bom. Que bafo de piroca é esse? É, que estádio. Estranhando, rapaz. Nossa senhora, Pedro, que foi isso? Ô, rapaz, não me estranha, bicho. Sai de perto, nunca mais faço isso, sai de perto de mim, viu? Ai, ai. Cara ridículo.